disso ela não vai lembrar nada. Claro que não. Claro que não. Pode confiar em mim. Claro que eu vou confiar. Você chama linguiceiro. Caralho, tu só se mete em confusão, né, velho? Ah, mano, só baguncinha, né, mano? Caralho, velho, porra, baguncinha, ó. Nossa senhora, cara, o que tá acontecendo? Mano, sabe qual que é a melhor parte? É que essa baguncinha tá dando tanto o que falar, tá fazendo tanta bagunça de verdade. Que onde que eu vou, tô fazendo alguma merda, tá ligado? Eu sempre tô devendo alguém, então eu sempre já roubei alguém, mano. A baguncinha já tá meio que virando, como é que eu posso dizer, a roupa do corpo. A bagunçona, mano. Aí... Vou precisar de você, já que você apareceu. Ah, eu vou chegar com alguma mina ali na garagem e falar que eu sou certo. Mágico, mano. E eu preciso que, tipo, na hora que eu falo, tipo assim, que tal coisa vai mexer ou que vai acontecer alguma coisa, você faz alguma coisa, tá ligado? Porque aí eu descolo. Porra, mas aí tem que combinar o que é que vai acontecer, que aí, né? Ah, sei lá, fazer tipo assim, vou fazer essa lixeira fazer assim, bum. Que? Aí eu... Pô, mas assim, tu tem que escolher pode pra fazer... Ficar tanto tempo de fazer força no... Não, mas assim, vamos combinar, que se você quiser fazer uma lixeira boom, escolha a lixeira longe de alguém, tá ligado? Não, mas não é um boom de explosão, é um boom de, tipo assim, mexer, não tem como não. Não tem, velho, não tem não. Não vai ter como, né? Aí, então faz assim, eu vou mostrar alguma coisa, tipo, no alto de um prédio, assim, tá ligado? Aí, tipo assim, eu vou fazer assim, você quer ver aquela janela ali fazer esse boom, aí ela vai pro boom, entendeu? Explodiu, no caso. Eu vou ser sequestrado. Pode levar, mano. Grande, ó. Opa. Pode levar, mano. Já era, eu perdi. Eu quero levar essa coruja aí, ó. Coruja que fala, vale muito. Ah, vai levar sim. Vou levar ela. Tá maluco? Esse aqui é meu irmão, é valiosa, mano. Você é irmão de uma coruja que fala? Caraca. Aí. Ah. Essa aí é aquela que você tinha falado? Ah, essa não, aí quem? Não. Pode deixar, mano. Pera aí, como é? Ah? É melhor ficar aqui dentro do carro, pera aí. Não é bom ficar fora, não. Pode saber. Mano, eu esqueci desse detalhe. Qual foi, coruja? Ah, não, cara. Ah, coruja não é tão. Aí, você lembra que hoje mais cedo você me deu um puta TK, né? Eu? É. Eita. Que é TK? Ah, longa história, mano. Que é isso, cara? Não sei nem quem é você. Não sabe não, né? Não, eu sei quem que é esse daqui, ó. Quem? Quem que sou eu? Fala pra mim. É a coruja. Caralho, você acertou, cara. É. Não, cara, sabe. Esse maluco sabe das coisas mesmo, velho. Tô ficando com medo dele, velho. Você quer apagar ele agora, tá ligado? Acho que vai ser melhor. Você quer apagar eu? Qual foi, doidão? Ah, vai que você gosta dela. Pô, ele sabe demais, né? Eu acho que vai ser melhor, né? Não, ele não vai usar isso aqui. Se ele usar isso aqui, vai todo mundo junto. Depende. Eu tenho ponto. Né, mano? Qualquer coisa eu posso sair correndo pra lá. Não, mas daí ele vai também. Ah, é verdade. Não, eu esqueci que eu tenho a opção de jogar ele de cima do prédio, tá? Pode ficar tranquila, dona. Não, vai ser explodida, não. Negativo. Olha, ela bateu a cabeça no porta-luva ali do nada. Você viu, né? Foi só uma batidona, olha, tum, toma. Não, eu tô em choque. Eu fiquei com medinho, básico. Vamos. Sério? Eu tô aqui. Oxe, não, mas você não tem nada a ver, não. Ele e nós se acerta já. Eu... Tô zoando, mano. Era só pra ver sua cara se era você mesmo. Caralho. Não, pode ficar tranquila, é só ele mesmo. Deixa eu vou pegar uma hora que não tiver ninguém vendo. É. Entendi. Que aí não vai ter como ninguém chamar o paramédico pra ele. O quê? É, não, né? Eu tava falando com ela aqui, outra coisa. Pode ficar tranquilo. Não é pra irritar ele, galera, né? Pra, eu tô. Né, pra... Então, foi. É isso. Eu tô com medo da polícia. Tá tranquilo, cara. Não sei não, viu, coruja? Você tá me cheirando muito bem, sei não. Seu jeitinho de falar aí. É a boca perto do nariz aí, arrombado. Que tá. Olha! Toma! Tá cheirando muito bem. Ave, mano. Podia ter dormido sem essa, né? Valeu, limãozinho. Até a próxima. Valeu, mano. É por causa da cor do carro. Olha, nós se vê aí. Anda na sombra, viu, Olinho? Anda na sombra, mano. Cuidado, você tá me ameaçando. Peraí, a coruja me ameaçando. A coruja me fala me ameaçando. Ué? Fique agradecido que eu tô ameaçando. O pior é quando parte pra ação, tá ligado? Seu coruja. Te vou botar na gaiola, hein? Ah, não. Eu tô brincando, cara. Eu tô brincando. Ah, não, cara. Caraca, tu tá ficando sem moral mesmo, hein? Não, relaxa, ele vai pagar por isso, pode ficar tranquilo. Tá, você entendeu qual que vai ser a... Entendi, mas tem que explodir mesmo no caso, né? Não é explodir não, sabe aquele... Ah, sei, cara. Eu vou tipo assim, eu vou apontar boa, lá pro alto daquele prédio e vou falar, quer ver que vai tremer? Aí tipo, vai fazer zoom, entendeu?
Show. O semáforo, aponta pros postes, exato, hidrante, exato. Tá ligado? Deixa comigo. Boa. Bora. Pensamento do doido? Não, não tá, acontece, mano. Tá. Caraca, que corre, olha. Que é isso? Doidão suave? Fala aí, como é que tá, beleza? De boa, e você? Tranquilo mesmo, aquele tu... ali é o Gabi. Deixa eu sair. Quem? E aí, moça, beleza? Não entendi nada do que ele falou. Ela é muda. Ah, é. Aí, amiga. Moça, você gosta de mágica, vocês duas? É. Eu gosto. Ah, Jesus, agora. Você gosta, amiga? Faz beleza. Acabei de passar ali, o cara quase me atropelou. Olha lá, viu? Ela gosta também. Vocês duas gostam de mágica, beleza. Tá, pra essa mágica eu preciso de algumas informações. Qual que é seu signo? Tá. Qual que é seu signo? Eu ouvi mágica aí, chefe. Meu signo é Sagitário. Eu falei máscara, mano. Peguei a visão. Tá, seu signo é Sagitário? Isso. Com Sagitário é um pouco mais difícil. Por quê? Deixa eu pensar aqui. Tá, vai dar certo. Ok. Vem comigo, vocês duas. Ah, tá no hospital. Tá bom. Vem, miga. Opa, e aí, beleza? Não, não, né? E aí, não, Rafa? Não, não vou sequestrar, não. Eu só vou fazer a mágica. Aí, moça, qual que é o signo de vocês? Sagitário. Vai dar. Chega aí. Ai, meu Deus. Aí começou as mágicas. Calma, vai dar certo. Motherfuck street in the street in the underground. And in the street. Essa mágica não é aquela que leva a gente pro canto. Isso que eu ia falar sol, agora, né? Não, não. Mano, é. Comigo vocês estão com Deus, relaxa. Sério? Tá. Então você vai proteger a gente. Com certeza. Ah, então aí, tá bom. Ó, eu quero que vocês combinem entre si um lugar no alto daquele prédio ali, ó. Fala qualquer janela. Pra pode gente? Ser lá em cima. Qualquer lugar desse prédio, vocês podem escolher. Então você não pode ouvir o que a gente tá pensando, então. Tá, é eu não vou ouvir. Pode falar aí, deixa eu sair de perto. Gente, eu vou fazer ele ficar. Essa mágica, nossa, vai ser a melhor mágica do mundo. Fudeu, é o carecão lá. E aí, já escolheram? Aham. Posso confiar que vocês escolheram de verdade um lugar daquele alto daquele prédio. Lembrando sim. Que a mágica só funciona se vocês realmente tiverem escolhido um lugar daquele alto do prédio. Uhum. Certo. Ah, que se foda, melhor eles do que eu. Meu Deus, que isso, cara. Gente. Foi diferente. Tá. Ah. Deixa eu concentrar. Vai acontecer tá alguma coisa exatamente no lugar do que vocês concentraram e pensaram, tá bom? Ok. Que isso, tá cagando? Você tá cagando? Broxou. Errou. Eu errei? Errou. Errou. Pera, só um minutinho, errou. Deixa eu ter uma reunião aqui com o meu interior. Espera aí só um minuto, deixa eu continuar aqui. Baguncinha. Baguncinha da onda, mano. Aí, eu preciso de um espaço rapidão, só pra eu pensar com o meu interior aqui no papelão que eu passei, tá? Que mágico fuleiro você, mano, e fala mágica é você, né? Elas não. Que porra de choquinho foi esse, mano? Porra, mas. Ficaram me olhando lá falando que eu era
merda, uma mano. Bola escolher a janela que tem que escolher é tu, caralho. Tu que tem que apontar. A parada era eu sair de lá, você ficar lá escutando, tá ligado? E você só dá um choque, mano. Que mas eles escolheram a janela muito longe, velho. Elas escolheram mais longe que tinha, cara. Era só você ter voado lá e dado um choque. Ah, verdade, velho. Nossa, mano, agora acabou com toda a minha moral. Pera, eu vou ter que falar com elas. Nossa, foi mal, velho. Eu vou reconquistar e que eu vou tentar a segunda chance. E aí eu preciso que você, mano, investe. Agora vai. Não, pede pra ela escolher alguma coisa mais específica. É muita janela que tem lá, tá ligado? Porra, é muita janela. Elas falaram uma janela lá que eu não sabia nem que existia. Puta que... Tá bom, já é. Valeu. Ah, não, mano. Os caras vão fazer a mágica das minas tudo sumir. Vai sequestrar todo mundo. Olá, meninas. Olá. Hoje estou aqui com o meu número, número 2. Ok. É, olha, sinceramente, não sei se vale a pena assistir o 2, não, hein? Não, com certeza vale. É, é me garante aí, porque que vale. Eu é que, quero é que me o número 2 é cocô. Vocês. Não, sem cocô, nada de vai cocô. Vai cagar, pô? Então vai ser o número 3. Ah, tá, tá bom. Tá. Digamos que aquele prédio era muito longe e eu não consegui fazer conexão direto com a janela que vocês escolheram. Okay. Até porque vocês não escolheram um lugar específico, não é mesmo? Concorda? Tá botando a culpa da gente, só acho. Vocês vão poder escolher agora, nesse exato momento, desse prédio aqui, qualquer uma dessas janelas. E dessa vez eu prometo que não vai ser nada fuleiro. Eita. Eita, tá até com medo, hein? Isso. E depois que vocês escolherem a janela, se eu tiver acertado, eu ainda aposto com vocês que eu consigo aparecer lá em cima e depois aparecer aqui embaixo em menos de 5 segundos. Caraca! Caraca! É, quero só ver. Vou até mas sair o seu mágico, pra vocês escolherem a janela. Seu mágico, você tira o coelho da cartola? Tira o coelho da cartola? É. Não, eu tiro cobra da cartola, se quiser. Tira cobra? Ai, credo, eu tenho medo de cobra. Ah, eu quero ver a cobra, pode mostrar aí. Eu morro de medo de cobra. Não, mas isso aí é um número especial. Mas você tem que parar de ser assim, mano. Mano, sei se não, você não pode ver desse bolo não, viu? Alô? Nossa, Mano, onde é que... Eu preciso muito que você me passe o número CJ ou você chama ele aqui na praça. Eu tenho uma princesa pra ele. Que? Nossa, de mulher, não, sério? Não? Não? Mas ele, ele não fala que ele é comedor de véia? Claro que não, mano. Ele fala isso só pra distrair. Quando ele vê uma véia, ele gosta de sair na porrada com ela, mano. Nossa, nossa. É que, mano, se ele gostasse, tem uma velha aqui na praça que falou que, nossa, tá aí, entendeu? Procurando novinho. Ah, é? Eu tô na praça também. Me apresenta essa véia aí que dependendo você tá na praça? Eu tô com umas amigas aqui que eu tô fazendo uma parada aqui de mágica e daqui a pouco a gente aparece aí, já é? Tá bom, tá bom. A gente tá aqui na frente da praça mesmo. Tá, beijo, viu, linda? Falou, beijos. É nóis. Tá, ela soltou o é nóis pra saber que tá namorando com um bandido. E aí, beleza? Opa, opa, que isso? Opa, que isso? Voltei meio molhado, peguei uma chuva. Certo, mas tá. Então. E aí, vocês escolheram já a janela aqui? Já? Nossa, duvido você acertar, seu mágico. Duvido. Você duvida? Na moral, olha, duvido. Eu não sei o que vocês escolheram, mas independente do que vocês escolheram, vai reagir nesse exato momento. Ih, agora ele fez cocô. Puta que pariu! Somebody from the soul me, the holding kind and show me. Somebody swinging on my chest. O verdadeiro mágico nunca conta seu segredo, né? Nunca conta, tá maluca? Meu Deus. Mas aí, gostaram? Vocês nunca viram. Nossa, assim. Mas e aí? Você falou que ia aparecer lá em cima, você ia lá pra cima e ia voltar. Ah, vocês vão querer ver esse número? Isso, aham. Então tá, na hora que vocês não me verem de vista. Eita! Meu Deus, que susto! Olá, tudo bem? Oi! Ave Mari! Meu Deus, eu sou muito bom nisso, mano!
Caramba! Não sei não, hein? Tô suspeitando. Vocês querem ver a mágica que aconteceu sendo sequestrado em 3 segundos? Peraí, ele me atropelou! Não! Oi, pai! Tudo bem, pai? Pai, ele acabou de mostrar uma mágica. Mano, eu só escutei o barulho. Mostrei, mano, moço. Eu só escutei o barulho da tua tela, mano. É ligada, pai? Ah, qual que é seu nome, moço? Para com esse papo aí, mano. Tu tava você com sabe o que ele tava, agora, sabe que ele tava gadando, né, filha? Quem, pai? Sua tia. A minha tia? É. Mano, para com esse papo, cara. Tu tava com uma mina agora. Ué, já tá adorei a cor do carro. Adorei. Esses moço, homens moço, são... Moço, qual que é seu nome? Deixa eu sair daqui, porque senão... E se você senão... continuar, eu furo esses pneus tudo. Como que é seu nome, moço? Mágico. Agora que eu quero, então. Magiquinho? Não, meu nome? É. Ah, Magiquinho, meu... então. Pintei. Caralho! Seu nome é qual? Ai, minha tia aí! Vou dar um negócio pra ele aqui. É o mágico que faz bagunça. Ah, mano. Meu pneu, filha da mãe. Mano, você tá me irritando, mano. Desculpa, eu tô ficando nervoso. Desculpa, eita. Mano, não possui slot suficiente. Que é slot? Que meu isso? Deus, cara. É bolso, mano. Ah, tá. Mano, nossa, é sério, mano. Agora a baguncinha foi pra outro nível. Agora deu merda. Mano, eu posso conversar com você rapidão, Limão? Aqui, vem aqui. Aqui, ó. Quem tava agadando ali, ó. É isso aqui, ó. Ah, aqui, ó. É, pode ser. Da minha tia. É. Mano, eu nem sei o que ele tá falando. Aí, ô Limãozinho, você tem que. É, né? Eu você falei tava com a mina agora. Você tava com a mina agora e falou que tava com a outra. Você tava com duas minas em menos de uma hora, mano. Não, é a mesma. Não, você não tava não. Você tá fingindo que tá com a mesma, mas não tava não, mano. Para de tentar. Moço, qual que é o seu nome? É Corno. El Mágico. Connor? Corno. Eu contei pro meu irmão que a gente tá namorando. Você tá namorando com ele, tia? Tá namorando porra nenhuma. Vai, não, tá não. É só... é meme. Corno. Meu Deus. O cara é pra dar dentro. Se você fizer a mágica, ele só me dá bolo. Ele só me dá bolo. Ah, entendi. Mano, eu te mandei mensagem, nem tinha um XP. Daqui a pouco ele some de novo. Ah, é? Essa é a mágica dele, então. Nossa, se essa mágica conseguisse acontecer agora, vocês iam pegar. Conseguisse acontecer? Imagina se essa mágica acontece? Caramba, nada, hein? Né? Só leva o bolo, só. Ah, mas se tia, essa mágica tia, acontece! Ele só veio mostrar uma mágica pra mim e pras meninas mesmo. É, foi só uma mágica. Aham, sim. Tô até triste. Não, relaxa, tia, mas tem muitos outros homens no mundo. Vai. Sabia? É, não fica assim não, cara. Tia, olha só. O bagulho é sério, tia. Ele é golpe, ele é golpe. Tia, olha só. Dá licença aí, Connor. Por favor, obrigada. Olha só, tia. Mano, tu tem que parar com essa porra, mano. O que eu fiz de errado, doidão? Você bateu no meu pai. Claro que não, essa aqui é brincadeirinha de amigo. Tem uma mina ali fitando, ó. Tia, olha só, vou te mandar o papo reto. Tem uma mina lá na frente. Não sofre por causa de homem não, viu? Não compensa não. Passa aqui. Para, quem que me passou isso daqui? Seu pai, tá vendo? Seu pai. Toma. Isso que é pai. Que foi? Meu Deus. Ó, pai, só gratidão. Mano, ele tá usando muita droga, viu? Pode saber. Ah não, velho, peguei carro errado. Gostei da cor do carro, inclusive. É, né? Caraca! O Jamaica tá ali pro fogo, ele. É RGB. Pai. Ah, sério? Que delay, hein, mano? Que delay. Ah, mas tu não combinou comigo, cara. Mano, que merda que aconteceu agora. Você não tinha combinado. Ó, mano, você combinou com elas pra do negócio do prédio, cara. Você nem combinou comigo. Juntou a rodinha pra fazer a magiquinha e de repente a magiquinha fez sumir 3 contatos da minha lista, mano. Que? É, mano, essa magiquinha deu muito errado. Como assim sumiu os contatos? Ah, agora deve estar lá todo mundo revoltado comigo lá embaixo. Essa magiquinha aí. Quer aparecer lá de novo? Contato. Claro que não, né, mano? Se eu quero aparecer em algum lugar, é um lugar bem longe daqui, mano. Ah, entendo. Caraca, que merda, mano. Pô, mas deu certo lá. Tu foi pro prédio, eu não esperava que tu ia pular. A boa sorte que eu já tava preparado. Nossa, mano. Ia dar muito ruim. Eu vi a merda acontecer, mano. Eu ia sair com chacota, mano. É, ainda bem que eu tava ligeiro no gatilho ali, que senão eu falei, cara, ele pulou mesmo, não é possível. Mano, eu tenho que observar daqui de cima, onde é que eu vou voltar, mano? Tem que ser a... Pera aí. Se tu subir aí, eles vão te ver lá de baixo, hein? Sim, eu sei. Aí, ó, tá vendo aquela ali de cabelo rosa?
Ela tá puta comigo, mano, porque ela falou assim que eu chamei ela e não dou bola, tá ligado? Mas sempre que eu tô com ela, chegam outras pessoas e começam a conversar comigo, eu fico sem graça de não dar moral. E aí a galera tenta me ferrar falando que é com o Tatinho, não é nada disso. Entendi. Você não chama ela pra dar um rolê, fala, ó, oh, vamos dar um rolê, tá com carro aí, não? Carro, mano, só roubo. Putz, que pariu. Entendeu? Pô, eu podia conseguir um carro pra você dar esse rolê com ela, e aí? Aí, mano, arruma qualquer carro aí. Só que qualquer carro? Qualquer carro, mano. Pode ser uma nave possante, até um carro velho. Eu só preciso velho. Ver um filme pra conversar com ela. Pô, isso filme aí... É pra ninguém me ver, quer... tá ligado? Eu preciso passar. Mas aí se botar assim. Isso filme, a polícia vai embaçar, cara. Ave Maria. Eu vou ter que ser inteligente, mano. Que tal sequestrar ela e você vai pra algum lugar? Ah, não, ela não vai gostar de você, que você não vai ser o sequestrador. Mano, porque ela é muito do bem, tá ligado? Sim, sim. Pô, mas já tem muita gente ali com ela, velho. Sim, mano, tá totalmente cercado. E o problema é que se eu chegar ali... Mano, outra coisa, se uma conversar com a outra ali, vai dar merda. Casa cara. Então, eu tava observando isso. Tu saiu arrastando todas as mulheres que tava na praça, cara. Você viu, mano? É que o pai tá online, tô zoando. Não tá bom, cara. Tá demais esse pai aí, cara. Eu tô pensando aqui num ponto. Como que a gente poderia fazer pra... Mano, olha, ela tá se separando do grupo. Ali, tá uma aglomeração muito grande. Como é que eu vou fazer, cara, pra tirar... Olha, ela tá se debandando lá do grupo, tá vendo? Sim. Ó, ela ficou... Ah, mas aí tem outra com ela. Aquela lá, tu também é encrencada, não? Qual? A que tava com ela ali correndo atrás dela, tu não viu, não? Você tá encrencado com todo mundo, na verdade, não, né, velho? Com todo mundo, é quase todo mundo, mano. Quase todo mundo, só as mulheres da cidade. Tá, só pra saber quem tá ali naquela... Ó, o Berlô tá ali embaixo conversando com a mina, tá ligado? Tá, ali embaixo tá... Tá, ela tá escondida. Maluca ali, mano. Tá, ó o tanto de gente que tem lá. Tá, deve tá, daqui a pouco tá todo mundo olhando pra nós. Nossa, ali tá... Ó, oh, aquela de cabelo rosa, ela foi pra trás do coqueiro, cara. Ela tá em algum lugar ali, eu não consigo ver daqui. Caraca, mano. Que porra é essa? A Renata tá ali também, mano. Mas vem cá, dessas aí tu já ficou com todas, né? Não, mano. Tá doido. Não. Ó, a dança sincronizada lá na praça. Eu tô vendo, mano. Olha o Jamaica ali. Caralho, é o Berlô. É, o Berlô, ele tá... Ó. Safado. E aí, se eu conseguir um carro pra você que não seja em Sofia, me aproveitar que ela tá distante das pessoas, será que não dá pra se convidar ela? Vamos que vamos. Arrasta vamos ali cima. Embaixo. Não, arrasta pra baixo, pra cima que nós. Não tem pra onde subir, não, pô. Tem, um tem que arrastar pra baixo, caralho. Pera, onde que tu foi? Antes, não é só instalar o dedo e puxa, não, entendeu? Mano, a gente como dupla da mágica tá muito ruim, mano. Entendeu? E aí, o carro? Qual um carro? Quatro portas, duas portas, clássico, duas velho, portas, novo? Duas portas, mano, tá maluco? Qualquer coisa, se alguém vir tentar falar alguma coisa, eu falo, putz, duas portas só que tem, mano. Eu tô pensando qual carro? Sei lá, mano, vê tipo um Chevetinho, sei lá, qualquer carro. Ó, vou pegar um carro mais simples que... Pra não chamar atenção, tá ligado? Uhum. Se você vem com um panto, eu juro que eu vou embora a pé, mano. Não, que panto, tá maluco? Vou pegar algo que não chame atenção, caralho. Esse aqui não chama atenção. É, esse aqui não chama... Pronto. Tem que ser disfarçado. Mano! Você tem um puta ponto, como que isso aqui chama atenção, mano? Nunca que chamaria. É, mas quanto mais destaque, menos chama atenção, entendeu? Sim, tá, sim. É isso, cara. Caraca, ela vai amar esse carro, mano. Ainda mais que ela vai, falou que não gosta que chama atenção, mano.
Aí, tô te devendo uma coruja, eu vou deixar esse carro estacionado na parte de trás da garagem. Eu vou ficar por perto acompanhando aí. É isso, boa. Já é a hora que... Pronto, valeu. Qualquer coisa já sabe, magiquinha. E aí, Jamaica? Não vejo ela não, cara. Tô procurando também. Liga pra ela, cara. Marca aí. Oi. Sigrid, onde você tá? Eu tô na praça. É, eu tô com um carro aqui. Ele não chama muita atenção. É um carro bem humilde até. Mas é só pra gente sair pra trocar uma ideia mesmo. Onde você tá? Cadê? Eu tô no meio da praça. Vem aqui pro lado esquerdo, tipo sentido Galaxy, sabe? Atrás da praça? É, tipo sentido Galaxy, no lado esquerdo da praça. Tá, tô indo. Tá. Qual carro que é? Que cor que é? É o que você vê aqui, é menos chamativo. Tá, tô indo. Sai daqui, não, sai do local. Mano, querido, não, sai do local. Não é a hora, Connor. Não, Gabi. Caralho. Opa. Vai, entra rápido. Isso porque não é nada chamativo. Gostou? Diferente. É que eu não gosto de nada muito chamativo, não. Entendi. Aí, Sigurd, antes de tudo, queria me desculpar, mano. Sempre que a gente se encontra pra conversar alguma coisa, eu sinto que, tipo, vem muita gente, a gente nunca consegue, tipo, conversar direito. Então eu tô fazendo alguma coisa, você também, a gente não consegue trocar aquela ideia, sabe? É, isso é verdade. Eu também não quero te atrapalhar, né? Você tem os seus corre. Digamos que eu faço umas baguncinhas, mas umas baguncinhas, tipo, tá ligado? Entendi. E aí, você virou mágico agora? É, tipo, eu tô tentando investir na carreira, entendeu? Entendi. Tipo, algumas coisas eu ainda não consigo fazer direito, mas eu tento, tipo... É, olha pra esse poste aqui na direita, tá vendo? Ah. Vai, força, lindo. Tá. Ai, tá, não deu. Não dá, tem hora. Ah, não tem problema não. Você não pode desistir. Eu fico fazendo, passando mó papelão, né, mano? Acho que não. Você acho viu o que você fez? A falta de entrosamento com a mágica também. Não, mas você tem que treinar. Se você for treinando, você vai conseguir. Mas e aí, fala de você, como é que tá aí, seu trabalho, sua carreira? Ah, eu tô trabalhando muito, muito mesmo. Aí hoje eu tirei o dia de folga, né? Mas tá gostando do trabalho? Tá valendo a pena o tempo? Ah, eu tô gostando, mas eu acho que eles estão me explorando, sabe? Por quê? Ah, porque eu trabalho demais e o pessoal às vezes não tá por aí, sabe? Ah, tipo, é como se você estivesse fazendo... A mais do que você deveria e a galera que tinha que fazer também não faz nada. É, positivo. Eita. Nem fudendo. Opa, eita. E aí? Salve. Opa. Caraca, tem um casal aqui, mano. Então, é. É. Eita. Oh. Eita, é, eita. A gente já tá de saída. Ô, oh, desculpa aí, viu, casal? Fecha o show. Olha, então tá, então. Não,
Visão aí. Visão, vazio, é isso aí, hein? Caralho, nunca que eu imaginei que ia ter um casal aqui, mano. Só vim, tá ligado? E você? Me conta de você. E seu amigo? Então, Secret, meu amigo não veio hoje, sabe? Eu tô um pouco até triste, mano. Porque, tipo, normalmente eu faço as baguncinhas com ele do lado, mas hoje ele não tava aí, eu fiquei um pouco, tipo, desolado, sabe? Você ficou triste. É. Mas, eu sei que ele vai voltar amanhã. Só que às vezes a gente fica com saudade. Sabe como é que é, né? Quando você fica com saudade de amigo e tudo sim, mais. Sim, sim. É verdade. Eita. Acho que é um lugar da hora pra conversar. Pera aí, rapidão, só mais um pouco. Tá bom aí? Opa, pera aí, rapidão. Desgraça isso. Pera aí, só mais um pouquinho. Cuidado pra não cair. Não, não. Aí, agora sim. Então, aí a gente fica fazendo as baguncinhas por aí, baguncinha por ali. A vida tá um pouco sempre corrida, acabou que, tipo... Em vez de conseguir um dinheirinho, eu tô devendo um dinheirinho, tá ligado? Você tá devendo dinheiro pra quem? Ah, pra todo mundo. Meu Deus, como assim? É complicado. O fato de você tá sempre na baguncinha, ninguém te leva a sério às vezes, sabe? E aí acaba que a gente tem que sempre correr atrás, né, mano? Pra baguncinha acontecer. Eita, entendi. Mas você não pensa em arrumar dinheiro de algum outro jeito? Sem ser baguncinha? Então, agora eu comecei a pensar na mágica, né? E, tipo, às vezes dá certo, às vezes não dá. Tipo, olha lá pra aquele prédio lá, tá vendo? Tá olhando? Tô olhando, olha lá. Ah. Então, vai dar um choque ali, quer ver, ó? Eita, lindo, você conseguiu! Então, é aí que tá a mágica, né? Às vezes eu chego na praça falando que eu sou mágico, eu começo a fazer força e não acontece nada, aí eu começo a ficar sem graça, né? Ah, não, mas você tem que falar que você tá aprendendo. Aí as pessoas vão te dar mais valor ainda. Sim. Isso é verdade. E aí você vai conseguir dinheiro, você tem que passar o chapéu também, hein? Não adianta você só ficar mostrando mágica como e não... Como assim passar o chapéu? Passar o chapéu, hein, homem? Senão você não vai arrecadar o dinheiro que você precisa pra pagar o que você precisa. Você tem um ponto mesmo. Aí, eu vou refletir sobre isso. Sim, faz isso. Passa o chapéu. Tá. Mas aí, Cico, te chamei pra conversar mais pra me desculpar pela falta de tempo e, tipo, pra você não pensar nada errado de mim, fechou? Não, relaxa, tá de boa. Sem problema. E quando você quiser me dar uns beijos, tô aí. Quer dizer, quando você quiser me ligar pra gente conversar, eu tô aí. Ah, então. Bom, então eu tenho um negócio assim pra te contar. Conta. Você namora? Não! Você namora? Você sumiu. Você quê? Não conversou mais comigo. Você quer ver a mágica? Eu vou sumir, ai, entendeu? Não, me deixa aqui. Foi o maior F da história do meu RP. Que lugar bosta, velho. Foi o maior F da história do meu RP, irmão. Ai, isso não, homem. Você vai subir de novo. Não, agora eu vou entrar em depressão, quer ver? Não. Você já subiu muito. Essa aqui é a mágica nova. Não. Caralho, mas, que F, mas você, mano. Por que você tá triste? Secret, eu não sabia, mano. Caralho, tu tá namorando mesmo, eu falei, tipo, achando que você... Então, tem, tipo, uns 3 dias, acho. Mano, será que todo mundo vai começar a namorar só eu que não? Por que que você tá falando isso? Ah, sei lá. Ah, mas eu achei que você não queria nada comigo. Caraca, eu tô me sentindo com o meu casal agora. Não, mas eu não sabia que você queria alguma coisa comigo. Queria? Ei. Fala comigo, baguncinha. Aí, mas quando você terminar... E a gente não pode ser amigo, não?
quando você terminar, eu vou ficar um pouco triste, sabe? Entendi. Como assim, quando eu terminar, você vai ficar triste? Eu vou ficar sabendo a notícia que você terminou. Não entendi, não, mas tudo bem. É porque eu quero que você seja feliz, sabe? Eu entendi. Eu quero que você seja feliz também. Sim, sim. Eu gosto muito de você. Senão eu não tinha ficado brava com você lá na praça, que você nem deu moral. É, mas quando você mandou aquela mensagem, eu pensei assim, caraca, ela gosta de mim, mas agora eu tô pensando que, mano, você tava namorando esse tempo inteiro e eu devo estar... Tempo inteiro? Tem 3 dias que eu tô namorando, homem. F, é isso. Mas aí, Secrets, é isso, mano, eu desejo toda a felicidade do seu namoro. Você vai me deixar aqui? Não, entra no carro aí. Mas aí, ele é gente boa? Tu tá gostando dele? Eu tô. Será que você conhece ele? Depende, como que ele chama? Ele chama Júnior, ele trabalha lá no hospital. Acho que eu não conheço não. É um doutor. Ele é o que tem Tourette? Tem o que Tourette? Não. Tem não. Acho que ele é normal. Não tô conhecendo ele ainda, né? Aí você vai parar de falar comigo? Não, com certeza não. Eu vou te encher o saco, viu? Mas aí, tu namora, você sabe, né? Ué, mas aí eu namoro, eu não posso ter mais amigo, é isso? Mas aí que tá, se eu sou seu namorado e descubro que tem um cara que é seu amigo que tá doido pra te pegar, tipo, normalmente não seria uma coisa legal. Tipo, conversar. Mas eu não sabia que você tava querendo me pegar, não. Isso aí é novidade pra mim. É mágica, né? É mágica. Mágica. Mas tá tranquilo, eu desejo toda a felicidade do mundo pra você, eu mesmo também tô quase namorando. Ah, então você tá quase namorando? Não, na verdade isso é mentira, eu só falei pra me confortar e parecer também que eu tô super... Não fala isso! Mas vai dar tudo certo, né? Ai, agora eu tô muito triste. Eu também. Quer dizer, eu não tô não, eu sou desapegado. Tava ali conversando com um monte de mulher, fazendo mágica pra um monte de mulher, você acha mas que eu sou boa? Mas você tava no meio, você viu que era só pra fazer a mágica mesmo. Ah, é. Tá. Enfim, Secret, foi um prazer te ver, espero que seu namoro fique tudo bem. Eu estou muito feliz pelo seu namoro e tem um cara me fitando, você sequestrado. É pra eu sair do carro ou é pra eu ficar no carro? Eu vou dormir. Mas eu vou dormir muito feliz, pode ficar tranquilo. Não faz isso. Tô chateada. Por que? Você tá namorando, você tá feliz, você não devia estar chateada. É normal, relaxa, eu vou ficar bem. Eu sou merda. Ai, coruja! Mano, caralho, esse carro não, aqui foi um puta azar, mano! Foi o maior F da minha carreira, mano! Problema? Pô, tu escolhe a mulher... 200 mulheres na praça, tu me escolhe uma que tem namorado, velho! Mano, eu juro que eu conversava com ela já tinha muito tempo, ela solta que tá namorando tem 3 dias! Pior de tudo é que ela me mandou mensagem ali agora e falou assim, pô, é foda, você me chama e nem me dá moral. Olha o ponto rodando, igual Beyblade. Você me chama e não dá nem moral. Eu falei, claro que eu não vou dar moral, pá. Mas eu vou falar pra tu, eu acho que ela queria ficar com você, viu? Sim, mano, se ela eu não soubesse. Posso ser tipo aquele cara que... tá ligado? Não, posso não, ser, não pode ser o talarico, não. Talarico, a vida de talarico é vida curta, velho. Sim, mano. Do mesmo jeito que talaricarás, um dia talaricarus, entendeu? Ah, nossa, você conjuga os verbos muito bem, viu? Se você talicarás aqui... Taricalás, vocês aqui também, entendeu? Talicarado serás, né? É. Bota no tobo dos outros pra ver se os outros não querem botar no seu tobo, entendeu? Não. Que quer negócio dizer, botar, não. Quer dizer, você errado. Ah, mano, Não, pera aí. Mano, tu tá ficando doido, né, mano? Eu tô me estranhando. Mas você entendeu, né, mano? Eu não posso. Isso já aconteceu com você? Não, assim... claro que não, mano. Só o CJ que fica com esses papos de vez em quando, mas eu fico falando com ele pra ele parar com essas paradas aí, né, mano? Mas esse papo de botar, tu bota no dele, ele bota no teu? Você não, sem chance, mano. É, porque o CJ outro dia de desse... Véia, né, mano?
Não, é porque ele é assim. Outro dia desse eu tava acompanhando o CD aí, tá ligado? Que ele tava fazendo uma baguncinha muito pesada. Uhum. E alguém perguntou pra ele: ah, você tem namorada? Ele falou: não, tenho namorado. Ai, ele falou o seu nome. Tá bom, então eu vou te. É, ele fala isso, mas eu vou te contar um segredo que só eu, o Jamaica e o CD sabem. O CD deu um beijo no policial. Mas como assim? Pra ajudar a equipe, mano. Foi pra eu beijar a minha futura namorada. Só que aqui tá, mano. Depois e quem é essa futura namorada? Você não conhece ela, não? Primeiro sargento... Não. Ó, vou tentar imitar como que ela fala e você vai saber quem é. Olá, primeiro sargento se apresentando para sei lá o que, pronto a seu dispor. Caralho, sério que você tá mexendo lá? Ah, mano, na verdade, tipo... A gente conversou, mas depois eu fiquei um pouco preocupado se valia a pena, porque, mano, ela é muito do bem e eu sou muito do mal, tá ligado? Cara, você não é do mal, não, cara. Ah, mano, é porque, resumindo, eu não vale nada e ela vale, entendeu? Ah, não, pelo menos nesse ponto eu tenho que concordar. Não vale nada. Quer dizer, vale. Não muita coisa, mas vale alguma coisa, né? Eu até te mandei mensagem, eu pensei que tu ia estar dando desenrolo. Mas falar pra tu, velho, se fosse a menina certa, tu me escolhe um lugar de merda daquele ali, que visual de frente com antena, mano, de telecomunicação, velho. Eu não conheço nada na cidade, mano. E eu sabia. Pô, mas só olha pra cima, velho. Tinha uma torre lá em cima, tinha um placar gigante lá, uma placa escrito Cidade Alta. Tentava chegar lá, pegar um visual bonito da cidade. Ou até fazer uma magia lá pra cima do cassino, cara. Uma mágica, tá ligado? Ah, mano, mas o visual de lá de cima é muito. Puta visual e ela fala que tá namorando. Não, tem esse ponto, entendeu? A parte é que você não entregou todas as cartas. Imagina como ia ser a notícia, mano. É verdade. Mas ninguém ia ver, cara. Só se ela falasse, né? Ah, mano, agora a parada é, tipo, torcer pro namoro dela dar certo, errado, quer dizer, dá certo, e depois a gente se encontra mais tarde, mano. Ah, mas quando dá certo é que dá errado, tá ligado? É, mano, dando certo ou dando errado, a gente tá torcendo pra que dê certo, né, mano? Torcer pra que dê certo, exatamente. Vai dar tudo certo, vai correr tudo normal, como todo... A maioria dos namoros, todo não, porque tem uns que se salvam, né? Né? É, a maioria corre numa linha reta, de começar e terminar. E se ela for nessa linha aí, você tem sua chance. Só o básico, falou e disse. Ela parece ser uma pessoa muito legal. Uhum. E eu achei que ela tá super afim de você, real mesmo, falando. Será? Tá. Pelo papo que ela soltou, eu também percebi que ela ficou um pouco triste, tá ligado? Ficou. Quando você falou que queria ficar com ela, deu pra perceber a mudança da voz dela. Sim. Não sei se você já assistiu aquele cara lá, o Metaforando, a mudança, mano, da voz. Um metaforando dela agora. A mudança da voz dela, assim, na hora ficou perceptível, que ela falou, putz, velho, não era pra eu ter namorado há 3 dias atrás, uma hora dessa que nós tava love, tá ligado? Você falou isso. Pelo menos eu imaginei, cara. Pelo menos alguém conseguiu entender a mesma coisa que eu entendi, mano, eu achei que era só, mas eu não ia falar até alguém perceber também. Não, mas aí, percebi. Tô te devendo um favor, mano. Gostei da dupla da mágica hoje. Eu vou dormir agora, mano. O carro tá fechou, cara. Não bati nele, nada. Já é? Então eu achando incrível isso, que realmente eu lhe dei um carro super resistente e você entregou. Sim, ele na baguncinha. Sem um arranhão, freado, cara. Mano. Agora se o CJ tava aí, você já sabe, né? Polícia nível 5 atrás. Aquilo ali não dá, velho. É isso, não, mano. Até amanhã. Valeu, seu lidão. Tamo sucessos junto, aí. Metor.